Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica e esse é o nosso plantão da oficina. Galera, estou com um Celta aqui, um Celta motor VHC, Flex Power, e o cliente está reclamando que esse carro está acendendo a luz de óleo. Então, o primeiro teste que eu fiz aqui, eu falei com ele que tem que medir a pressão de óleo que está no carro. A pressão do óleo do carro está baixa, principalmente em marcha lenta, está muito ruim. Porém, hoje eu vou mostrar para vocês como que testa o interruptor de pressão. Porque é muito fácil não, né? Às vezes o pessoal se lembra de testar os componentes do carro, o motor do carro e tudo, e esquece de testar o interruptor. E se o interruptor tiver com problema, é o primeiro que tem que ser trocado, bacana? Aqui, ó. Aqui tá o interruptor de pressão do carro. Ele tá envolto aqui de uma. Eu coloquei uma fita isolante aqui só para segurar a garra do multímetro. Você vai precisar do multímetro e de algum equipamento para gerar pressão no sistema, tá? Aqui eu liguei esse manômetro de pressão na parte de trás do interruptor, liguei uma garrinha do multímetro na parte de dentro e uma garrinha na parte de fora, para dar contato. Vou colocar aqui na escala de continuidade. Vocês estão escutando que já está dando sinal de continuidade, ó. Bacana? Agora o que acontece? Eu vou gerar a pressão aqui, quando chegar próximo de 400 milibar, aqui, próximo do 0,4, ele vai parar de dar continuidade. Vamos lá, ó. Ver se eu consigo fazer para vocês com a mão aqui, hein? É, ó. Acima de 400 milibar, ele não gera continuidade, bacana? Caiu. Ele gera continuidade. Então, galera, esse aí é o interruptor de pressão de óleo. É mais conhecido como cebolinha, mas o nome correto é interruptor de pressão, beleza? Não é um pressostato, como muitas pessoas às vezes confundem esse componente. É um interruptor de pressão. A primeira coisa a testar no carro quando está com problema acendendo painel, acendendo a luz do painel de óleo, é esse componente. Testou ele, não tem problema. Passa para o veículo. Bacana? Fica essa dica então, galera. Um grande abraço, até mais.